Fala, minha rapaziada, como é que estão vocês? Estão tranquilos? Vejam só, hoje nesse vídeo vamos falar sobre Kim Barão usou suas redes sociais meio que indignado e também vamos falar sobre Ricardo e Rafael Moura. Então vamos falar mais um pouco sobre isso logo após a vinheta. Aqui quem fala é Emerson, você está no canal Emerson Easley, roda a vinheta e vamos ao vídeo! Minha rapaziada, nesse meio de óbvio, eu gostaria de pedir pra você que tá chegando aqui agora no canal, primeiramente seja bem-vindo, não se esqueça de se inscrever no nosso canal, ativar o sininho de notificações e deixar o seu like para você se lembrar toda vez que eu postar vídeo novo aqui no canal. Gostaria muito que vocês me seguissem lá nas minhas redes sociais, que é essa aqui, meu Instagram, que é @emersonisley, e lá na minha página no Facebook, onde eu estou postando histórias em primeira mão. Kim Barão usou suas redes sociais meio que indignado com algumas pessoas que estavam falando que música era pra vagabundo, cara. Ele ficou muito indignado com isso e ele falou inúmeras coisas e eu vou mostrar aqui pra vocês. Vamos lá. Olha, gente, como é difícil ser músico aqui no Brasil, né, cara? É algo muito, muito difícil você ser um músico aqui no Brasil. E eu já escutei um áudio de uma senhora lá do Rio Grande do Sul que eu fiquei indignado. Que ela disse que nós todos músicos somos vagabundos, que a gente não trabalha e quer viver de brisa, tá ligado? Cara, isso é surreal, velho. Porque a gente trabalha pra caralho, a gente passa noites aí acordado, fazendo a alegria das pessoas. E aí quando a gente chega no auge, que a gente consegue chegar no patamar legal, que nem Gustavo Lima, que nem Safadão, aí fica aqueles baba-ovo, igual ela, em cima, que vai tirar foto, vai no show, aquele negócio todo, mas só que não vê o que passou antes, sabe? Então eu sei que é difícil pra toda a rapaziada aí, mas Deus é conosco e eu tenho certeza que isso vai melhorar pra gente, em nome de Jesus Cristo, viu? Tamo junto, rapaziada, nós aí. Aí às vezes a gente sabe por que alguns artistas ficam arrogantes, sabe? Por pessoas iguais a essa, pô, que desfazem a gente quando a gente tá começando, quando a gente tá tentando fazer algo. E quando estoura aí, fica nessa arrogância, tá ligado? Então assim, eu acho que o pessoal que acha que música é vagabundo deveria rever seus conceitos aí e entender que tudo que a gente faz também é um trabalho. A gente vive disso, a gente precisa disso pra sustentar a família, a gente trabalha com isso, entendeu? Ninguém que vem do nada e cresce, apareceu do nada e já tá milionário. Não é assim não, filho. Ninguém pisou nas pedras que você pisou lá atrás, ninguém te ajudou. Então bora rever esses conceitos aí, gente. Pessoal que acha que música é vagabundo, que não é não, viu? Como vocês sabem aí, Kim Barão é ex-vocalista da banda Luxúria, que na banda Luxúria ficou bastante conhecido. Hoje ele mora em São Paulo, onde ele também faz bastante show, cara. E assim, Kim Barão tem toda a razão. Até quando vai isso, as pessoas ter essa visão sobre o músico, sobre o cantor? Até porque música dá mais dinheiro que várias outras profissões aí, como nós sabemos. Eu acredito que são pessoas mal informadas. Mas enfim, deixa aqui nos comentários qual a sua opinião sobre esse caso. Você acha que música é pra vagabundo ou não? Não é. Eu mesmo, particularmente, se eu tivesse talento, eu queria muito ser cantor, mas enfim. E a outra notícia que eu resolvi trazer aqui pra vocês é sobre Ricardo e Rafael Moura. Como vocês sabem aí, eles são empresários e produtores musicais. Pra vocês também que não sabem, Ricardo e Rafael Moura é empresário da banda Som do Povo, Quarto de Empregada, banda Luxúria, banda Lambaçaia e várias outras marcas por aí que estão sem vocalista. Mas enfim, Ricardo e Rafael Moura usam suas redes sociais, mais precisamente seu Instagram, para anunciar que está vindo a poupare dos Mouras 3. Cara, essa poupare aí vai vir muito top, cara. Muito top mesmo. E uma das grandes novidades que eles anunciaram em seu perfil oficial no Instagram é que eles estão vindo com duas bandas novas. E assim, estavam alguns rumores aí internamente. Algumas pessoas já sabem quem são os cantores. Eu mesmo, particularmente, já sei quase quem são os dois. Mas eu prefiro esperar eles anunciar, até porque para não atrapalhar muito o trabalho deles de divulgações. Mas enfim, deixa aqui nos comentários se vocês também já têm alguma opinião aí sobre quem vai ser esse novo vocalista. Ah, outra coisa que eu gostaria de falar também sobre essa poupare dos Moura, hein? Algumas pessoas estavam pensando que Lil Ferraz iria vir com um novo projeto agora com os Mouras, mas dessa vez ele não participou da poupare dos Mouras 3. Mas aí eu não sei o que vai acontecer, não sei qual vai ser esse projeto aí de Lil Ferraz, se é que vai vir com algum projeto ainda. Mas assim que eu souber de algumas informações, eu vou estar trazendo aqui pra vocês. A grande surpresa mesmo é esses dois cantores que vão vir aí, cara, que até agora é desconhecido do público.
Mas eu e Emerson Wiz e aqui estou esperando ansiosamente aí para saber quem é que vai vir. A outra coisa que as pessoas me perguntando constantemente, Emerson, e a banda Cia do Quarto? Já tem novo vocalista? O que é que tá acontecendo? Então, rapaziada, até o momento desse vídeo que eu estou fazendo aqui para vocês, a banda Cia do Quarto ainda não tem novo vocalista. Assim que sair o novo vocalista, eu vou estar trazendo aqui e atualizando para vocês. Como vocês sabem também, bom refrescar que saiu o CD da banda Quarto de Empregada. Outros artistas também que lançou música nova foi Tony Canabrava, entre vários outros artistas por aí, e logo logo vou estar atualizando vocês sobre isso tudo. Se você gostou desse vídeo, é só se inscrever no nosso canal, ativar o sininho de notificações e deixar o seu like para vocês lembrar toda vez que eu postar de novo aqui no canal. Muito obrigado e eu te espero no próximo.